Olá, sejam muito bem-vindos ao meu canal Seu Cardiologista, eu sou o Dr. Mozart Suzy. No vídeo de hoje eu vou dar uma pequena aulinha para vocês com alguns slides que vocês podem já ver aqui na tela sobre demência. Primeiramente, o que significa demência? A demência é uma síndrome que pode ser causada por uma série de doenças que ao longo do tempo vão destruir as células nervosas, ou seja, as células do nosso cérebro, que vão danificar o nosso cérebro e vão causando a deteriorização da nossa função cognitiva. O que é a função cognitiva? É a nossa capacidade de processar o nosso pensamento, basicamente, para além do que poderia esperar as consequências habituais das alterações biológicas e envelhecimento. Meu Deus, não entendi nada. Pessoal, são pequenas destruições das nossas células do cérebro que processam informação e, infelizmente, o envelhecimento, ele pode trazer essa perda dessas células e pode trazer um prejuízo na memória. Mas a demência, ela acelera esse processo. Ela faz esse processo ser mais importante, mais grave, entenderam? A demência é um termo, então, para diversas doenças que afetam a memória, o pensamento e a capacidade de realizar as atividades diárias. Então, por exemplo, o paciente pode perder a capacidade de lembrar que a comida ficou no fogo, pode esquecer nome de pessoas próximas, podem esquecer algumas coisas que aconteceram durante o dia, não lembrar muito bem quem são aquelas pessoas naquele ambiente que ela está acostumada a conviver, esquecer onde guardou chave, por exemplo, esquecer quem ela é nos casos mais graves. Então, quando a gente fala de demência, a gente não está falando de alguma coisa que afeta apenas os idosos. Então, a demência de início jovem, ou seja, que é início dos sintomas antes dos 65 anos de idade, ela é responsável por até 9, 10% dos casos. Então, muita gente acha que a demência ela só vai acontecer em um paciente de 80, 90 anos. Não. Infelizmente, a gente tem pessoas abaixo dos 65 anos que já começam a apresentar algum grau de demência, de esquecimento, dessas alterações cerebrais. Lembrar, só um parênteses aqui, demência não é só sinônimo de esquecimento. Existem outras questões associadas que eu vou contar aqui para vocês. Então, o comprometimento dessa função cognitiva, ou seja, do lidar com o meio, da comunicação, do entendimento, ela é comumente acompanhada e, às vezes, precedida até, ou seja, acontece antes, com alterações do humor, alteração no controle emocional, no comportamento, na motivação. E qual que é a questão aqui? Muitas vezes se confunde com pacientes que têm depressão, pacientes que começaram a ter muita irritabilidade, pacientes que começaram a ficar muito sonolentos, pacientes que começaram a ficar mais quietinhos, começaram a perder interesse pelas coisas que gostavam no passado e já não gosta mais. Então, esses daí são alguns sinaizinhos de alarme para a gente sempre considerar essa hipótese de alguma demência inicial. Pessoal, eu queria interromper aqui essa aula para pedir a gentileza, fiz isso com muito carinho, preparo os conteúdos aqui para vocês com bastante carinho e com bastante rigor científico, estudei bastante para fazer essa aula, então, por favor, deixa uma contribuiçãozinha para mim, se inscreva aqui no canal, deixa um like, manda esse vídeo para uma quantidade de pessoas que vocês conseguirem, me ajuda a espalhar essa informação de qualidade, comentem aqui embaixo se vocês gostam desse tipo de formato. E continuando. Então, ela é uma doença crônica que tende a piorar com o tempo, infelizmente. A gente tem medicações, por exemplo, a doença de Alzheimer, que pode até ajudar a lentificar o desenvolvimento dessa doença, a progressão, a piora. Mas, infelizmente, são doenças que tendem a ir piorando um pouquinho com o tempo. E a gente espera que a prevalência global, por exemplo, da doença de Alzheimer, que é a que eu mais vou falar aqui para vocês hoje, que é a mais conhecida, continue a aumentar, principalmente nos países em desenvolvimento. São os países mais pobres, com mais dificuldade no sistema de saúde. E um ponto importantíssimo, aqui nem todos os idosos vão desenvolver demência. Vocês conhecem pessoas que têm uma idade bastante avançada e que ainda apresentam aí o componente cognitivo, de memória, de pensamento, de execução muito bem preservados. Qual que é a questão, pessoal? A demência, infelizmente, ela tem impactos físicos, ou seja, no paciente, psicológicos, sociais, às vezes ele é excluído da sociedade, e questões econômicas, o paciente não consegue mais trabalhar, por exemplo. E não só para as pessoas que vivem essa doença, mas também para os cuidadores, para os familiares, para as pessoas ao redor. Porque essa pessoa vai começar a necessitar de cuidados mais próximos, cuidados mais intensivos, vai precisar, de repente, a ser financiada economicamente, vai precisar largar o trabalho, vai precisar de cuidadores em casa. E muitas vezes há uma falta de consciência e compreensão dessa doença, por isso que eu estou trazendo esse vídeo para vocês. Isso vai trazer, infelizmente, a estigmatização
E a estigmatização dessa doença, ou seja, preconceito, ou pessoas que não querem admitir que estão apresentando alguma alteração, ou familiares que não querem admitir que aquele familiar está com algum problema, qual que é o problema disso? Que a gente não leva esse paciente no médico, que ele não faça o diagnóstico. Isso é muito perigoso. Vamos falar da demência de Alzheimer, então. O que, que significa demência de Alzheimer? Doença de Alzheimer é a forma mais comum e representa cerca de 60 a 70% dos casos de demência. Em 2019, estimava-se que mais de 57 milhões de pessoas sofriam de demência no mundo todo. É bastante gente. E estima-se que esses números eles vão chegar em torno de 152 milhões de casos em 2050. E todos os anos a gente tem a apresentação de quase 10 milhões de novos casos. Nesse gráfico vocês podem ver o que a gente espera do desenvolvimento de demência. Infelizmente a gente vai aumentar a quantidade de pacientes no passar do tempo. Mas quais são os sintomas de demência, pessoal? Que é importantíssimo vocês aprenderem. A demência ela vai afetar cada um de uma forma diferente. Dependendo das causas, Alzheimer é uma das causas, de outras condições de saúde desse paciente e do funcionamento cognitivo que ele tinha antes de adoecer. Então, o paciente que era muito letrado ou muito ativo do ponto de vista de atividades, de memória, de concentração, esse paciente, no geral, vai lidar melhor com esse déficit. Ou seja, ele já estava muito bem do ponto de vista neurológico e essa alteração não vai prejudicar tanto ele no começo. A maioria dos sintomas tende a piorar com o tempo e a maioria dos sintomas tende a ser progressivo aos poucos. Tem paciente que vai ter uma piora mais rápida e paciente que vai ter uma piora mais lenta. E nas fases posteriores da demência, essa piora ela pode ser muito importante ou não tanto, dependendo do paciente. E de sintoma, eles podem ser diversos. Então pode ser desde uma pessoa que não consegue reconhecer familiares, ou amigos, ou pessoas próximas do dia a dia na convivência. Ela pode desenvolver dificuldades para caminhar. Ela pode perder o controle do xixi ou do cocô. Ela pode ter dificuldade de comer, beber, engolir, se engasgar. Pode ter agressividade, pode ter depressão, como falei para vocês. Então os sintomas, eles podem ser diversos. Dependendo do paciente, eles podem se somar, eles podem ser mais leves, entenderam? Não tem muito uma receitinha de bolo. E os primeiros sinais e sintomas, eles são esquecimento. O paciente começa a perder as coisas, se perder ao caminhar ou dirigir, às vezes o paciente sai para ir na padaria e se perde no caminho de volta, às vezes mesmo em um quarteirão só. Fica mal orientado, mesmo em lugares familiares, então ele está num shopping que ele costuma ir, ele se perde dentro do shopping. Perder a noção do tempo, ter dificuldade em resolver problemas ou tomar decisões. Problemas para entender as conversas, ele não consegue interpretar muito o que está sendo dito para ele. E dificuldade em realizar tarefas de casa, por exemplo, como limpar a casa, cozinhar. E quais são as mudanças comuns de humor e no comportamento? Então, muitos pacientes começam a perceber que estão tendo perda de memória e ficam irritados com isso. Pessoal, um grande parênteses. Muitos pacientes chegam aqui no consultório, falam, sou cardiologista, sou clínico. Então, chega muito paciente com uma queixa normal de, poxa, doutor, minha memória não está boa. Junto com isso eu tô ansioso, junto com isso eu não durmo bem, meu trabalho tá ruim, tenho um filho pequeno em casa, não durmo direito. Então, muitas vezes, o problema de memória não é nenhuma demência, nada grave, mas sempre é bom investigar com o neurologista. Pacientes podem mudar a personalidade, o que significa isso? O paciente era muito tímido, começa a ficar muito extrovertido, ou ao contrário, o paciente era extrovertido, começa a ficar quietinho no canto dele. Comportamentos inapropriados, ou seja, falar coisas inadequadas, momentos inadequados, começa a ter ações inadequadas em locais que não deveriam ter aquelas ações. Por exemplo, um paciente, às vezes uma reunião de família, levanta e fala alguma coisa que ele não está acostumado a falar. O paciente numa loja, no shopping, de repente briga com alguém ou se deita no chão. Então, comportamentos muito diferentes do que teoricamente ele faria no passado, né, fora dessa situação de demência. Ele, infelizmente, muitas vezes não consegue mais trabalhar ou ter as atividades sociais que ele tinha previamente. Em alguns casos, pode só mostrar uma falta de interesse, uma perda para as questões, para as coisas que gostava de fazer. E outra coisa que pode acontecer é esse paciente perder um pouco o interesse nas outras pessoas, nas emoções das pessoas. Esse paciente, às vezes, pode começar a perder o sentido de emoção. Então, está todo mundo chorando de alguma coisa, esse paciente não chora. Ou está todo mundo muito bravo, esse paciente ele não consegue muito compreender o que está acontecendo. Então, esses comportamentos podem acontecer. E o que causa a demência de Alzheimer, pessoal? Falando exclusivamente de demência de Alzheimer. Ela é uma doença complexa, muito complexa, mais do que eu estou dando aqui na aula para vocês. Multifatorial, ou seja, várias coisas aumentam o risco de desenvolver e é determinada pela interação
da chance da genética desse paciente com fatores ambientais ao longo da vida, que eu já vou falar para vocês. Quando a gente fala de fator ambiental, são fatores do dia a dia desse paciente, dos hábitos de vida, das doenças. E além disso, a gente considera que a doença de Alzheimer, ela começa décadas antes da ocorrência dos sintomas, ou seja, as alterações estruturais no cérebro elas já vão acontecendo mais de 10 anos antes, em alguns casos, do paciente desenvolver, por exemplo, uma alteração de comportamento. Então, as intervenções, as prevenções, as dicas que eu vou dar aqui para vocês, a gente tem o interesse de fazer isso para prevenir, porque esses pacientes da meia-idade, eles já podem começar a desenvolver esses fatores de risco e somar o risco de desenvolver a doença de Alzheimer. E a idade, infelizmente, continua sendo o fator de risco mais importante, mais forte para o desenvolvimento de demência. E é uma coisa que, infelizmente, a gente não consegue mudar. Então, vou dar agora para vocês 12 fatores de risco modificáveis para demência. E essa daqui é uma atualização de 2020 da Comissão Lancet, que é uma grande revista científica sobre prevenção, intervenção e cuidados com a demência, que destacou esses 12 fatores de risco que são conhecidamente pela ciência responsáveis por desenvolver ou aumentar o risco de demência de Alzheimer. Quais são esses fatores de risco? Baixa escolaridade, pressão alta, deficiência auditiva, tabagismo, obesidade, depressão, estresse exacerbado, inatividade física, sedentarismo, diabetes, isolamento social, aquela pessoa que não tem muito contato com as outras pessoas, o excesso de consumo de bebida alcoólica, pessoas que têm traumas na cabeça. Então, por exemplo, não é raro a gente ver histórias de lutadores de boxe que tomaram muito soco na cabeça e isso ajudou a desenvolver a demência no futuro. E poluição do ar. Então, aqui nesse gráfico, a gente vê justamente isso. Então, olha aqui, a porcentagem de redução na prevalência de demência quando esse fator é eliminado. Então, quando o fator baixa escolaridade é eliminado, a gente reduz em 7% o risco desse paciente desenvolver demência, porque ele tem mais cognição previamente. Lembra que eu comentei com vocês? Mais conhecimento, mais escolaridade. Quando a gente evita a perda auditiva desse paciente, ele reduz em 8% a chance de desenvolver Alzheimer. Quando a gente diminui as lesões na cabeça, traumas na cabeça, né, de pancada, por exemplo, a gente diminui em 3%. Quando a gente controla a hipertensão, a gente diminui mais 2%. Quando a gente diminui a bebida alcoólica, reduz mais 1%. E quando a gente controla a obesidade, mais 1%. Fala, moça, mas, poxa, hipertensão, então, álcool, obesidade, é muito pouco. Pessoal, a gente está somando questões aqui. Então, e tem pacientes e pacientes. Quando eu falo de 1%, é 1 em 100. Só que, infelizmente, aquele paciente, ele pode ter azar dele ser justamente esse 1 em 100. O cigarro, depressão, isolamento social, cerca de 4, 5%. Inatividade, poluição, diabetes, cerca de 2% cada um. Isso tudo que eu falei para vocês, se a gente somar, vai dar mais ou menos 40%. O que significa? Ó, potencialmente modificáveis. Que são coisas que a gente pode fazer. Mas, infelizmente, os outros 60% são fatores de risco não muito bem conhecidos ou estabelecidos, genética, outras questões que ainda a medicina tem que aprender. Então, se, por exemplo, o paciente já tem um fator genético ou tem esses outros fatores de risco que não são conhecidos, já um aumento de chance de desenvolver, por exemplo, a demência de Alzheimer no tempo, e ele junto não cuida da pressão alta, não cuida da audição, não é muito bem estudado, bebe bastante bebida alcoólica, ele vai somando esses riscos, entendeu? E quais são os riscos não modificáveis? A idade, infelizmente, é uma coisa que a gente não consegue modificar. Ter familiares de primeiro e segundo grau com doença de Alzheimer, então pai, mãe, tios, irmãos. E pacientes que têm alterações genéticas já, eles são coisas que infelizmente a gente não consegue modificar. E como então a gente vai prevenir, pessoal? Claramente, tendo hábitos de vida saudáveis. Então, praticando atividade física, controlando as doenças com pressão alta, diabetes, evitando essas doenças, comendo de uma forma saudável, dormindo bem, controlando o estresse, saúde mental, todos aqueles riscos que eu falei aqui atrás para vocês, como hipertensão, tabagismo, obesidade, depressão, sedentarismo, diabetes, bebida alcoólica, tudo isso a gente consegue controlar muito, muito bem em muitos pacientes. Então, ter uma dieta balanceada, que significa uma dieta rica em nutrientes, rica em alimentos de verdade, alimentos pouco processados, uma dieta balanceada, isso é fundamental. A dieta mediterrânea, que todo mundo conhece, vai incluir frutas, vegetais, azeite de oliva, peixes, nozes, ela tem sido associada a alguns estudos com menor risco de desenvolver Alzheimer. Estudos também mostraram que a injeção de ômega 3, por exemplo, encontrados em peixes como salmão, cavala, sardinhas, ou até alguns
vegetais, como linhaça, por exemplo, pode ser benéfica para a saúde cerebral. Mozart, tem algum estudo que mostra que tomar cápsulas de ômega 3 diminui demência? Não, tá bom, pessoal? Mas aqui tô mostrando para vocês, o estudo mostrou, que ter uma dieta rica em ômega 3 pode ajudar a prevenir. Atividade física regular. Então, o exercício vai melhorar o fluxo de sangue para o nosso cérebro, vai estimular o crescimento de novas células nervosas e vai reduzir o risco de doenças cardíacas e metabólicas que são diretamente associadas ao Alzheimer, como o diabetes, como a hipertensão e também atenção, pessoal, traumas na cabeça. Então, existem esportes que aumentam o nível de trauma na nossa cabeça, no rosto, isso pode aumentar o risco, teoricamente. Controlar a pressão arterial, colesterol, diabetes, obesidade é importantíssimo para reduzir o risco de demência. Então, além de monitorar, ou seja, você saber o seu número do colesterol, saber o seu número da glicemia, saber os seus números da pressão arterial, isso vai fazer bastante diferença porque você vai poder fazer o tratamento adequado. Cuidar do sono, pessoal. Muita gente não dá bola para o sono é importantíssimo no nosso metabolismo. Para restabelecer o nosso metabolismo no descanso à noite, para fazer a gente ter uma melhor memória, para fazer o nosso metabolismo reduzir o risco de desenvolver arritmias, problemas cardíacos, diabetes, pressão alta. Então muita gente, infelizmente, negligencia o sono e até ficou bonito, né? Todo mundo falar, nossa, durmo só 5 horas por noite. Isso faz mal, pessoal. Então a qualidade do sono é crucial. Distúrbios do sono, como apneia, insônia, vão aumentar o risco de Alzheimer. E dormir de 7 a 9 horas por noite é o indicado para a grande maioria das pessoas. Estimulação cognitiva e saúde auditiva, isso aqui é importantíssimo. Então a gente manter a mente ativa, então principalmente em idosos, engajando em jogos, quebra-cabeça, leitura, aprendizado contínuo, sempre lendo, aprendendo alguma coisa nova, isso é importantíssimo. Pacientes que querem aprender novas teorias, então isso exige muita concentração do paciente, ele treina o cérebro, deixa o cérebro forte nessa situação. E também, pessoal, fiquem atentos aos idosos, por favor, à questão do problema de problemas auditivos. Muitos idosos, infelizmente, têm problemas auditivos e demoram para tratar, demoram para perceber. Isso faz, às vezes, o idoso ficar mais quietinho no canto dele, faz ficar mais isolado. Isso é um fator de risco para Alzheimer, por exemplo. Vida social ativa. É importante manter conexões sociais. Ter relação com pessoas, relações saudáveis, obviamente, né? Estar conversando com pessoas, estar convivendo com pessoas, evitar o isolamento social, que ele pode contribuir sim para a demência, tem estudo mostrando isso. E participar de atividades sociais, como sair com os amigos, sair com familiares, ir num jantar, ir numa reunião, se divertir, igreja, isso faz bastante diferença. Cuidar da depressão, ansiedade e outras alterações aí de saúde mental é importantíssimo, pessoal. Lembra que eu falei lá atrás para vocês no comecinho da aula? Que muitos pacientes começam com alterações que pensam, poxa, aquele paciente está tendo depressão, mas às vezes é o início de uma demência, é o início de um Alzheimer. Ah, moça, como que eu vou saber isso? Indo no neurologista, indo no psiquiatra, entendendo cada caso individualmente. E evitar substâncias tóxicas é importantíssimo. Então, não fumar e não beber, isso é importantíssimo para prevenir demência e demência de Alzheimer. Pessoal, vou chegando ao finalzinho dessa aula, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se vocês gostam de aula, sim, deixe um comentário aqui embaixo para eu fazer sobre outros temas para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Aqui eu compartilhei bastante informação, trouxe bastante pesquisa, são dados científicos. Então, deixe um like aqui no meu canal, se inscreva, isso me ajuda muito aqui no YouTube, me sigam lá no Instagram. Caminhe esse vídeo para a maior quantidade de pessoas que vocês conseguirem, mandem nas redes sociais, mandem no WhatsApp. É importante que as pessoas aprendam sobre isso, porque aprendendo elas se protegem mais. E veja esse vídeo que eu vou deixar aqui no finalzinho sobre pressão alta. E até a próxima, pessoal!